acha que só esquerdista chama o Bolsonaro de bozo, achou errado, otário. Bom, seguinte, galera, porque nos novos vazamentos do The Intercept mostra a conversa de um grupo dos procuradores da Lava Jato, da Força Tarefa da Lava Jato, em que algumas lá, uma procuradora chama o Bolsonaro de bozo, cara, achei muito legal. E falar, bom, isso aí é só a parte engraçada, tá? Vamos aos fatos. Primeiro, não, vou voltar um pouquinho, eu quero que vocês entendam uma coisa, tá? O Moro, ele não faz parte da Força Tarefa da Lava Jato, tá? Ele é o juiz, ele era, desculpa, o juiz que julgava as denúncias feitas pela Força Tarefa da Lava Jato. Eu quero que vocês entendam isso, porque quando vocês chegam e falam, ai, mas era uma força-tarefa, ai, o Moro liderou a Lava Jato. Cara, vocês estão corroborando, né? Ou seja, vocês estão fortalecendo o nosso discurso. Vocês estão assumindo que o Moro era juiz e acusador, entendeu? E isso, segundo a nossa lei, a Constituição, sabe aquela coisa chata que vocês tanto detestam, você, ah, eu queria matar pobre, mas a Constituição me impede de matar pobre. É, essa Constituição mesmo, tá? Ela impede que um juiz seja um inquisidor. E não sou eu que estou falando isso, cara. Uma das procuradoras falou que o juiz Moro era um inquisidor. Ele agia como um inquisidor. E isso é surreal, cara, porque agora nós temos os próprios procuradores falando que o Moro agia na acusação, efetivamente, e eles estavam incomodados com isso. E eles falaram que eles passavam pano pro Moro, deixavam quieto, porque o dever do Ministério Público era ter denunciado isso, era impedir que o Moro fizesse isso. Tá? Por quê? Porque o Ministério Público, ele não é apenas um acusador, existe uma outra atribuição a eles, que é o guardião da lei. O Ministério Público também é guardião da lei. E aí, tendo isso em mente, e esse descontentamento dos procuradores, reforçam aquela minha primeira tese que eu já tinha mostrado há uns tempos atrás nos vídeos, falando que, na minha opinião, foi um procurador que vazou as conversas pro The Intercept. E digo mais, aí vai ser o plot twist da história. Já pensou se foi o Dallagnol que vazou, velho? Porque tem muitos áudios do Dallagnol, tem muitas conversas do Dallagnol e do Moro. Agora, já pensou se foi o Dallagnol que viu tudo o que ele fez, todo o trabalho que ele teve ser jogado no lixo porque o Moro aceitou trabalhar com o Bozo? Mano, ia ser muito legal isso, cara. Ia ser o maior plot twist da história. Mas beleza, galera, valeu. Tenho que sair aqui. Se Deus quiser, estarei de volta. #paydaysaiu.